Galera, velhos tempos aqui de volta, e hoje estou aqui para mais um vídeo no canal Joga Velhote, para mais um vídeo de Roblox. E hoje, galera, vocês estão vendo que eu me transformei em uma bola! E eu voltei, galera, que andar por esses locais, ou esses obstáculos todos que vocês estão vendo aí, até ir para o próximo mapa. No caso, vamos lá, será que eu vou conseguir? Então, se vocês estão curiosos para ver o velhote andando nessa pista das bolas, deixa logo seu like, é muito importante. Quem quiser se inscrever no meu canal de vlogs, primeiro link da descrição é o Velhote Vlogs, ok? Ah, e vamos voltar pro vídeo agora. Só que antes eu vou conversar aqui só com o pessoal que não pulou nenhuma etapa, tá assistindo desde o começo, galera. Se você tá assistindo, comenta aí nos comentários uma palavra bem aleatória. Como a gente tá aqui nesse perto de lava, e lava dá fogo, né? Comenta aí, fogo! Fogo é a nossa chave dos comentários, então o pessoal que pulou alguma parte, pulou logo lá pro meio do vídeo, não vai entender nada, certo? Vamos lá. Agora eu tenho que passar primeiro por esses obstáculos aqui, só não posso cair na lava, né? Opa, vamos lá, velhote, por aqui, andando. E agora? Eita, agora vamos pra cá. Calma, calma, calma. Opa, opa. E agora? E agora, galera, eu tenho que chegar aqui, passar dessa parte, passei. Agora eu vou pra essa ponte aqui. Uhul! Ai! Não, pera, pera, mas... Oh. Aqui, certo, consegui. Agora eu vou ter que subir essa ponta aqui. Cuidado, cuidado, velhote, não pode cair na lava. Vamos, vamos. E agora, ali é o quê? O que, que é esse? Se... Eu vou pra cá. Ficou verde, por quê? Pra onde que eu vou? Eu tenho que cair aqui, será? Acho que tem que pegar impulso pra ir pra lá. Ah, tá, entendi. Peguei impulso, e agora eu vou pra cá. Vamos que vamos. Direto. Aí eu caio aqui, certo. E agora? Eu vou ter que pular por aqui. Aqui. Nossa, fiquei preso. E agora, galera? Socorro. Tô preso. Como é que eu faço pra sair daqui? Ah, eu tinha que ter ido mais rápido. Eu não sabia. Vamos lá, peguei checkpoint, né? Ah, isso aqui era checkpoint, né, velhote? Vamos lá. Uou, peguei. Agora eu já sei. Naquela parte lá, eu vou aqui. Certo, agora aqui eu tenho que passar com tudo, galera. Com tudo, vamos lá. 3, 2, 1 e... Uhul! Passei! E agora eu fiquei preso aqui. Ah, não. Não acredito que eu fiquei preso aqui. A gente não pode pular. Que pena. Tive que cair na lava, né, infelizmente. Pera, pera que agora eu já sei. A gente, ó, pera aí. A gente pega aqui. Aí lá, galera, a gente faz isso. Vai com tudo pra ali e vai logo direto naquela parte, né? Então bora lá. 3, 2, 1 e... Uou! Não foi! Não foi! Calma! Você consegue, você vai conseguir. Eu acredito em você, velhote. Vamos lá, que você vai conseguir chegar até o final desse mapa. Eu acredito. Certo. Cheguei aqui. Vamos lá. 3, 2, 1 e... Uhul! Uou! E agora? De novo, não acredito. É, infelizmente. Fiquei de novo aqui. Vamos lá, galera. Agora eu acho que a gente vai conseguir. Bora lá. Passa pra cá. Aqui. Certo. Agora vamos lá, muita concentração nessa hora. 3, 2, 1. Pera aí, deixa eu ir mais pra trás. Aqui. Com toda a força. E... Ainda não, ainda não, ainda não, ainda não. Vai! Aê! Passei! Passei e caí! Mas espera que eu já peguei checkpoint depois da parte, não preciso me preocupar, né? Ok. Vamos que vamos, passando com tudo! Peguei um checkpoint aqui. Nossa, eu passei por um local aleatório que nem eu entendi o que eu fiz. E eu já caí. Espera que eu já peguei outro checkpoint que eu vi ali. Eu peguei, né? Certo. Ah, não, não peguei não. Tem um checkpoint aqui, não tem? Não era um checkpoint ali? Eu não entendi essa. Se ali era um checkpoint, por que que eu não peguei? Ah, peguei agora. Aí eu vou pra cá. Aí eu subo aqui. Aí eu subo aqui. Peraí, peraí. Muita calma nessa hora. Subi. Agora sobe de novo. Subi. E tem mais um aqui, esse local. Vamos subindo. Aí depois... Ah, é o final, é o final, é o final! Passei! Vamos lá, galera. Começando aqui outro mapa. Vamos ver o que, que eu tenho que fazer. Pra onde que eu tenho que ir? Tem uma seta pra cá?
Onde eu apareci? Olha, eu teletransportei. Ah, eu tava ali embaixo, agora eu tô aqui em cima. E agora eu tenho que ir pra onde? Ali, tem uma porta aqui. Achei uma porta. Uma porta secreta. E agora? Nossa, atravessei a parede. Ah, já venci! Já acabou ali, ó. Nossa, isso aqui foi muito rápido. Começar a descer nesse escorregador super legal. E... uou! Ihi! Vamos ver o que temos pra cá hoje. Yeah! Descendo. Nossa, são muitas cores. Olha pra onde eu tô indo. Uhul! E agora? Pra onde que tem que ir? Que é isso? Nossa, caí! Ah, eu tinha que entrar naquela... ah, olha ali, tem a continuação. Eu tinha que entrar naquela parte. Eu não sabia. Pera. Que agora vamos novamente. Eu tenho que pegar mais aceleração, velocidade. Vamos lá. E... vamos lá, com tudo agora. Voando! Voando! Voando, velhote! Vai, você consegue! Uhul! Vai! Aê, passei! E agora? Tem outra parte do escorregador muito maluco, colorido aqui. Muito bonito. Vamos chegando. E agora? Ixi, pera que eu bati ali. Bati naquela parte azul sem querer. Vamos voltando, eu acho que eu perdi a força agora. Será que eu tô indo certo? Opa! Descendo! Descendo com tudo. Ixi! Pra onde que eu tô indo, galera? Eu nem sei. Será que eu tô indo certo? Ali, outra parte. Aí, entrei. Agora... que é isso? Entrou no verde, amarelo. Tá, está mudando as cores. Eu pensei que tava no, na parte do Brasil. E agora o que, que é isso? É o final? Cheguei ao final! Ok. Vamos lá, cheguei aqui em um local aleatório que eu não sei onde eu tô. Mas o que, que é isso? Olha isso, galera. Eu tô num, tem um portal aqui pra eu entrar. Ixi, entrei. E agora tem o quê? Eu tava tão feliz naquele escorregador. E agora aqui é tipo um labirinto de lava. Se eu tocar na lava eu perco, né? Eu já sei. Então pera. Ai, nossa, como assim? Eu nem toquei. Tá, eu toquei, eu acho. Pera. Novamente, velhote, você tem que ir com muita calma. Nossa, com muita calma e acabei perdendo. Espera. Que agora nós vamos ser felizes. Tem que ir com muita calma, devagar. Você tá, foi no primeiro level, mas você foi feliz. Agora esse daqui tem que ir bem devagar. Pra não tocar nas lavas, porque isso aqui é um labirinto de lava, certo? Vamos que vamos, certo? Ok, agora aqui. O que, que é isso? Um quadrado? Será que eu cheguei no final? Opa! E agora? Checkpoint. Passei! Opa, não, passei. Eu não passei, passei ou não passei? Afinal, eu passei ou não passei? Passei, né? É, passei, porque eu cheguei até o final. Agora vamos pro próximo. Vamos lá, próximo mapa. Aqui estamos, aqui nessa parte que é tudo verde, né, de grama. E agora... uou! Nossa, eu dei um... olha aí que legal. E agora eu tenho que passar por essa parte, né? Esses obstáculos. Vamos que vamos. E... Calma. Vamos... ixi, calma, que eu tô caindo aqui. Vamos. Aí, passei. Agora... ixi, aqui, galera... tem uma parte muito difícil que precisa de bastante concentração. Certo. Passa aqui. Depois aqui. E corre! Que foi? Não era pra correr? Pera aí que eu não entendi. Nessa parte aqui... eu passo por aqui, né? Olha isso, galera. Minha habilidade de primeira... Certo, e agora ali, fala pra gente, tem uma seta pra cima, que eu não sei o que a gente tem que fazer. Vamos lá, tem um X aqui, provavelmente era pra ficar aqui. Ah, isso pula! Calma. Como é que eu vou subir até ali se isso aqui nem pula alto? Não pula alto não. Pulou, ah, agora pulou, bora chegar até aqui. Passei, né? Passei! Vamos para o próximo. Vamos lá, galera. Agora, próximo level, vamos ver aqui pra onde que tem que ir, galera. Nossa, aqui tem uma portinha, ó. Como é que eu vou passar? Eu sou gigante! Vou pra cá, né? Vamos lá. Passando. E aqui... que é isso? Ah, agora eu diminuí. Agora sim, eu vou conseguir passar daquela parte bem maluca, né? Aqui. Passei na porta, e agora? Tem que entrar nesse portal? Nossa, onde eu tô?
Peguei checkpoint. E agora eu vou subir nisso. Pera aí, que eu tenho que entender como é que é isso aqui. Sobe aqui e... Uou! Entendi, entendi. Uhul! Passei. Agora eu estou... O que é isso? No deserto? Deserto do Saara. Passei! Ah, foi fácil esse. Foi fácil. Próximo level, vamos lá. Aqui tem... Ah, já sei. Aqui tem uma ponte, né? Tem que passar com muita calma. Pera aí, pera aí. Vamos lá. E... Uou! Nossa! Caí direto... O que, que é isso? Eu caí na água e peguei fogo? Não entendi essa. E... De novo! Isso aqui, galera, é um rio de lava fake, né? Um rio de lava que parece água. Agora foi. Não, não foi. Esse está difícil. Pera aí que eu tenho que ir devagar. Bem devagar. Muito devagar. Pra pegar impulso e parar. Que é isso? Por que, que eu tô pegando... Calma, calma. Respira, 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 respira. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir, eu vou conseguir, eu vou conseguir. E consegui. Consegui, consegui. Aê. Certo, agora vamos com calma, com bastante calma. Agora vamos pra cá, labirinto, pra não cair no rio de lava que parece água, né? E agora eu vou pra cá. Opa! E agora? Subindo nisso, eu não sei pra onde eu tenho que ir. Aqui parece... Ixi, ali não. Aqui eu vou vim por aqui, né? Então eu vou por aqui, caindo aqui, subo nisso aqui, e eu vou andando, e ali tem uma seta vermelha, vamos ver o que, que vai acontecer se eu chegar lá. Acho que eu vou diminuir, né, galera? Calma, velhote, bastante calma nessa hora. Agora eu vou diminuir, eu acho. Diminuir, pra passar por essa portinha aqui, vamos ver. E de novo aquela ponte do rio de lava. Calma, calma. Segunda parte. Eu tô indo. Eu tô indo. Calma. Calma. E... Ah, olha isso. Por que que aconteceu isso? Eu nem peguei checkpoint. Eu peguei checkpoint? Não, peguei. Peguei checkpoint, sim. Imagine se eu não tivesse pego checkpoint. Eu teria que voltar desde o começo? Não, não ia dar certo. Vamos lá. Aqui. Pois aqui. Aqui. Vai pra cá. Depois pra cá. Cuidado pra não cair. Não! Não! Pera. Agora vai. Tô sentindo que agora vai. Parece ser fácil, mas é bem difícil. Parece ser fácil, mas é bem complicado. E hoje... Vamos que vamos. Vai, agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Aqui. Para aqui. Certo, agora vai com muita calma. Você para aqui. Não! Nossa, tinha um canto ali difícil. É porque tem uma... Oh, agora eu descobri que tem tipo um degrau aqui, galera. Tá me atrapalhando. Tá me atrapalhando esse degrau. Não vale. Não vale. Degrau ali não tá dando certo. Respirando. Ah, agora eu vi a lava ali, galera. Essa água é só pra enganar. Quer dizer, é uma lava azul, né? Se existe lava azul? É o vulcão de água. Não, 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 não. Aí, aí. Muito bem, muito bem, muito bem. Você vai para aqui e... Não, muita calma nessa hora. Ai, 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 ai. Isso, isso, isso. Isso, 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 isso. Isso, isso. Aê, passei. Finalmente. Tô correndo aqui para algum lugar que eu não sei nem para onde eu tô indo. Correndo. Vamos lá e... Olha, já fiz errado. 3, 2, 1 e... Uou! Nossa, como é que eu vou subir nessas rochas? Subindo, né, velhote? Nossa, subindo onde eu vim. Não deu certo. Pera aí, já sei. Vamos lá. Tem que pegar o impulso e... Uhul! Uhul! Passei! Finalmente! Nossa! Não aguento mais, galera, esse jogo dessas bolas que já tava ficando com raiva. Mas espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e é isso. Tchau!